Hoje eu vou arrumar a minha mala com vocês. Eu estou indo para Recife, minha primeira vez no Nordeste. Nunca fui para nenhum lugar do Nordeste. O pessoal costuma falar que lá é bem calor, mas eu tô indo em uma época que lá vai estar outono. Então, tipo, outono já é uma temperatura mais amena, não é tão calor. Então eu tô organizando a minha mala com roupas de frio e de calor. Essa daqui vai ser a mala. Eu vou dividir ela com a minha irmã porque ela é muito grande. Olha isso, não tem necessidade de tudo isso. Então eu vou dividir essa mala aqui com a minha irmã. Metade das roupas vão ser minhas e outra metade dela. E olha só, eu já deixei tudo separado aqui pra ficar mais fácil. Mas antes de guardar as roupas na mala, eu quero mostrar pra vocês. Só ignorem a mochila, que é a minha mochila da escola. Mas olha só, vamos começar aqui pelos biquínis. Ai, gente, eu achei esses biquínis tão lindos. Eu tenho 4, olha só. E vai ter muita fotinha no Insta com esses biquínis, galera. Então, se vocês não me seguem, já aproveitem e me sigam no Insta. Eu vou deixar aqui na descrição, mas é @graciavictoria.oficial. Vamos lá, vai ter muitos vídeos e muitas fotos dessa viagem que eu tenho certeza que vai ser incrível. Aqui eu tenho esse boné muito lindo. E olha só, aqui são shampoo e condicionador, já são próprios de verão. Já tem a ação protetora do sol. E aqui é um leave-in protetor, também repara os danos da ação do sol. Continuando. Aqui eu tenho um short, esse shortinho que ele é bem curtinho assim mesmo, mas é só pra colocar por baixo do vestido, pra eu me sentir mais confortável. Olha só, eu tenho esse vestido, outro vestidinho, short, saia. Aqui são croppeds. Olha só, ai gente, eu adoro cropped, blusinha assim, tô levando todos esses. E aqui são camisetas, blusinhas, tô levando essas. Ui! Esse daqui é um conjuntinho que vem esse short e também esse cropped tipo estilo moletom, sabe? Mas uma coisa que eu posso fazer também é usar o short com outra blusinha, não preciso ficar presa nesse look, né? Então eu posso já usar esse short com essa blusinha, né? E ir criando outros looks, não preciso ficar presa só nesse look. Aí aqui eu tenho outro look, que é essa blusinha e a calça tie-dye. Eu adoro demais esse look, ele é bem fresquinho. E aqui, gente, eu não sei se isso daqui é um corta-vento, todo fradinho, se é um, se eu posso chamar de moletom. Mas eu vou levar também, que eu acho que ele vai dar, assim, um destaque nas fotos. É, ele é bem estiloso. Olha só, ele é todo furadinho. Então, acho que ele vai dar um destaque nas fotos. E olha só, aqui tem um que mais fresquinho, tie-dye, tem a blusa. Aí eu tenho essa outra blusinha que ela é entrelaçada aqui na cintura e o short. Aí aqui eu tenho mais roupas de frio, vamos dizer assim. Eu tenho esse macacão, 3 calças, eu tenho a preta e 2 azuis, todas são estilo wide leg. E também tenho esse corta-vento perfeito, muito bom pra usar com calça jeans, eu simplesmente adoro ele. E agora, o que vai faltar é arrumar as coisas e colocar na mala. E olha só, antes de colocar, eu tenho esses saquinhos aqui da Shein, que eles têm esse sistema de abre e fecha, e eu acho super prático. Então, eu vou organizar as roupas e colocar aqui nesses saquinhos. Eu acho que vai ocupar menos espaço e deixar mais organizado, sabe? E o que vai ficar faltando são roupas íntimas, meias e tênis. Mas isso eu vou ver amanhã, porque vai ser amanhã que eu vou viajar. E pode ser que eu separe as roupas, colocar, por exemplo, aqui num saquinho biquínis, em outro roupas íntimas, em outro looks prontos. Eu não sei ainda, mas eu vou usar sim os saquinhos. E outra coisa que também vai ficar faltando é minha mala de mão, que eu vou usar essa daqui. E aqui eu vou colocar uma garrafinha de água, escova de dente, essas coisas. E também maquiagem. Amanhã eu vou organizar uma necessaire, vou colocar aqui.
Não vou levar muitas coisas, porque lá é praia, piscina, então não tem necessidade de usar muita maquiagem. Mas é sempre bom ter alguma coisinha, né? Um rímel, um gloss. E é isso, agora vamos organizar tudo na mala. Já organizei tudo. E esses saquinhos são muito práticos porque eles são fáceis de abrir e fechar. E eles também são transparentes, então a gente consegue ver o que tem dentro de cada saquinho. Eu já consigo ver, ah, esse aqui é tal coisa, esse aqui é tal coisa. E aqui ficou pra fora o shampoo e condicionador e o leave-in. Eu tava pensando em levar eles soltos, assim, direto na mala, porque eles estão lacrados. A gente nunca usou, eles são novinhos, olha só. São lacrados, então não vai ter risco de abrir na mala. Mas como na volta eles vão estar abertos, eu vou colocar aqui nesse saquinho, que vai ser melhor, né? Não precisaria na ida, mas aí na volta vai precisar. Então, eu já vou pôr aqui no saquinho, já fica mais prático. Porque sobrou, né? Então, vou colocar aqui. Prontinho. E qualquer coisa também dá pra pôr uma escova de cabelo aqui, um spray, né, sabe, pro cabelo. Mas enfim, tá pronto e agora vamos ver como é que vai ficar na mala. Eu acho que vai caber tudo porque a mala, ela é gigante, enorme. Então, bora. Eu apareci do nada com esse boné, porque eu ia levar ele na mala, mas eu decidi que ele vai fazer parte do meu aerolook. E ele também vai combinar com a mochila de mão, que ela é muito linda. E esse boné também é perfeito, tô apaixonada. Deixa eu já mostrar pra vocês o tamanho, como que ela é. Olha só, ela é assim, tons pastéis. Já usei ela outras vezes, ela é muito boa. Tem um bolsinho aqui. Eita, o que que é? Uma máscara. Uma máscara. E uma xuxinha. Nossa, gente, essas xuxinhas, eu perco. Elas somem do nada e eu perco. E essas xuxinhas, elas são muito boas. Mas enfim, né? Aqui tem esse bolsinho da frente. E tem o zíper principal. Olha só. Dá pra colocar bastante coisa. Garrafinha de água. Acho que ela vai ser bem necessária. Vai ser o tamanho perfeito, porque eu vou colocar só maquiagem, talvez garrafa de água, escova de dente, então não precisa ser algo muito grande. Mas vamos parar de enrolação, gente? Vamos colocar as roupas na mala. E como já tá tudo organizado em saquinhos, é só a gente colocando aqui dentro da mala. Não precisa ficar se preocupando muito em deixar tudo muito organizado, porque eu já organizei aqui os saquinhos. Deixa eu ver se fica melhor assim. Aí também tem um shampoo e condicionador que vou colocar no final, colocar amanhã na mala, isso é melhor, né, porque ainda vai ter as roupas da minha irmã. Mas olha só, ficou assim, tá bem organizadinho, não acho que tá tão ruim, olha só. Consigo até fechar aqui e deixar separado o meu lado e o da minha irmã. Eu usei exatamente metade da mala e coube tudinho e ficou organizado. Olha, gente, amei! Bom, é isso, acompanhe, porque também daqui em diante vai ter vários vídeos dessa viagem. Também o meu Insta vai ter stories, fotos, reels. Bom, mas enfim, gente, esse é o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o seu like e um beijo bem grande para todos vocês. E até o próximo vídeo, tchau!